Oi, galera! Como vocês já devem saber, essa semana invadiram a casa dos pais de Bruna Biancardi e levaram vários itens valiosos. Na hora que isso aconteceu, Bruna Biancardi e a filha não estavam em casa, mas os pais estavam e passaram por momentos horríveis. Os pais de Bruna Biancardi foram amarrados enquanto os assaltantes pegavam o que queriam. As autoridades estão investigando o caso, mas já sabemos de algumas coisas. O assalto foi feito por três homens, sendo que um deles morava no mesmo condomínio. O assalto durou cerca de 25 minutos e assim que os bandidos foram embora, os pais de Bruna ligaram para o porteiro e para os seguranças do condomínio. A polícia conseguiu prender um dos bandidos. Ele estava do lado de fora do condomínio fugindo a pé. Esse que foi preso foi justamente o vizinho. O nome do rapaz que foi preso em flagrante é Eduardo, ele tem 19 anos de idade. E foi ele quem facilitou o acesso ao condomínio para que os outros bandidos entrassem. Por enquanto, a polícia ainda não conseguiu encontrar os outros dois responsáveis pelo assalto. Mas enquanto isso, o tal vizinho confessou sua participação no assalto e contou como aconteceu a invasão. Em um depoimento obtido pelo Metrópolis, Eduardo disse que na véspera do assalto encontrou-se com dois comparsas, que são conhecidos como Urso e Europa, e planejaram um crime. O objetivo não era sequestrar ninguém, como saíram as notícias, e sim roubar os sogros de Neymar. Eles se encontraram em um bar, beberam e fumaram antes de ir até a casa dos pais de Bruna Biancardi. No depoimento, Eduardo disse que não fez ninguém de refém, apenas transitou dentro da casa com os comparsas. Eduardo também disse que não ficou com nada que foi roubado, até porque não deu tempo, já que ele foi preso em seguida. Eles conseguiram abrir um cofre, mas no cofre não tinha dinheiro, então eles levaram objetos de valor. Eles roubaram três bolsas de 20 mil reais cada, relógios e várias joias. Esse tal vizinho disse que se arrependeu e que foi influenciado pelos amigos. Ele tem apenas 19 anos de idade, mas sua ficha criminal já é extensa. Ele já tem passagens pela polícia por tráfico de drogas. Inscreva-se no canal e veja nossos outros vídeos. Te espero no próximo vídeo.